Mesmo na correria do dia a dia, é muito importante a gente tirar um tempinho para cuidar da gente, né? Seja para cuidar da saúde do corpo ou a saúde do nosso cabelo. A linha CMC Restore proporciona tudo o que o meu cabelo precisa. Nutrição intensa, brilho e maciez. E é por isso que eu escolho London todos os dias.